O sofá ideal para o seu home cinema, para você que busca conforto extremo aliado à praticidade e funcionalidade com a alta tecnologia. É esse modelo aqui que você consegue montar e compor como você quiser. Você escolhe quantos assentos você quer, a medida dos assentos e os acessórios. Esse modelo aqui tem botões touch que só de encostar o sofá já vem totalmente para frente e você pode parar onde você quiser. Parei aqui, ou então se eu quero ir até o final, ele vem até o final comigo. Aqui, entre um assento e outro, ele tem um copo térmico que mantém a sua bebida refrigerada por muito mais tempo. Aqui ao lado também a gente tem um baú. Isso facilita na organização, você pode guardar o controle do ar, o controle da TV. Logo aqui atrás a gente tem um carregador por indução, com uma entrada USB e logo aqui atrás uma luminária dimerizável que você consegue rodar para os dois lados e ler o seu livro de maneira muito mais funcional. Aqui a gente colocou nesse linhão, que é um linhão com algodão em tons de cinza, e agora ele está pronto, né? E é só você curtir e assistir o seu seriado predileto da maneira mais confortável. Esse sofá, que é o oásis dos sofás, e muitos outros, vocês encontram pessoalmente na Castelo Móveis Decorações. Eu faço convite para vocês irem conferi-lo de pertinho e muito mais. A gente está localizado na Avenida Presidente Castelo Branco, número 1212, e sigam a gente também na nossa página no Instagram.